Seja bem-vinda. O que houve? O que que aconteceu? Tá funcionando. Ok, preciso de dinheiro, por favor. Pode trazer a comida, por favor? Você precisa pedir por telefone. Ah, tá bom. Alô? Pois não. Hã? Eu queria uma comida, por favor. O que você quer comer? Ah, um frango, por favor. Ah, não tem. Ah, então, bife? Também não tem. Ah, então ovos. Ah, sim, temos sim. Ovo de codorna você gosta? Ah, não, ovo de codorna não. Eu vou continuar com fome. Eu quero um ovo grande. Então, tá bom. Ai, acabou os ovos. Eu tive uma ideia. Alô, chefe? Olá, Bia Lobo, tudo bem? Em que posso te ajudar? Ah, acabou os ovos aqui do restaurante do hotel. Então você precisa de uma galinha. Galinha? Por que eu não pensei isso antes? É, pois é. Tá bom, tchau. Obrigada, tchau. Agora eu tenho que achar essa galinha. Já tá pronta essa comida. Ah! Que isso? É um ovo de brinquedo! Atenção, por favor! Hora de dormir! Mas o quê? Eu não quero dormir! Sim! Não! Sim! Não! Sim! Bom.
5 estrelas? Uma estrela. Tchau, tchau. Seis estrelas.